Agical. Plantando mina! Entrada. Peguem as plaquetas do inimigo e levem para extração. Os ancestrais. Mandando pular! Recarregando aqui! Algo abatido! Fange inimigo no ar! Plantando mina! Tô levando tiro! Vante inimigo na área. Alvo marcado. Solicitando ataque. Plantando mina! Vante aliado na área. VOM inimigo a caminho. Meia E inimigo a caminho. Vante inimigo a caminho. Inspeção pronta. Inimigo chegando! Vem com esse! Tô recarregando! Helicóptero de patrulha pronto pra mobilizar! Recarregando! Solicitando apoio aéreo! Fato 2-2 da estação, partindo pra cá! Sentinela mobilizado! Inimigo avistado! Armando líder de dispersão! Estão acabando com a gente! Quem chegou pra você? Nossa, a patrulha já era. Missão fracassada, volta pra base.